Olá, seja bem-vindo. Eu espero que o conteúdo desse vídeo seja muito útil para você no dia de hoje. Deixo o convite para você se inscrever no canal e compartilhar o conteúdo com quem você quiser. Vamos passar agora a examinar a questão do pensar. O que é pensar? A significação desse pensamento que deve ser exercido com cuidado, lógica e equilíbrio. E a significação do pensamento, que nenhuma importância tem. A menos que conheçamos essas duas qualidades, não teremos possibilidade de compreender uma coisa muito mais profunda, que o pensamento não pode atingir. Tratemos, pois, de compreender toda a complexa estrutura que constitui o pensar, a memória. Como o pensamento nasce, como o pensamento condiciona as nossas ações. E compreendendo tudo isso, encontraremos talvez uma coisa que o pensamento jamais descobriu, uma coisa cuja porta o pensamento é incapaz de abrir. O que se tornou o pensamento tão importante em nossa vida? O pensamento, que é ideias, reação às memórias acumuladas nas células cerebrais? Talvez muitos de nós nem mesmo fizemos a nós mesmos essa pergunta. Ou se fizemos, devemos ter dito. Isso é de mínima importância. O importante é a emoção. Mas não vejo como separar as duas coisas. Se o pensamento não dá continuidade ao sentimento, o sentimento morre muito depressa. Assim porque é que o pensamento assumiu em nossa vida diária. Nesta vida atormentada, tediosa e assustada, tão desmedida importância. Pergunte a você mesmo, como estou perguntando a mim mesmo, por que somos escravos do pensamento, desse pensamento sagaz e engenhoso, capaz de organização de iniciativas, que tantas coisas inventa, que tantas guerras engendrou, e tanto medo criou, tanta ansiedade. Que está perenemente a criar imagens e a correr atrás da própria cauda, do pensamento que fluiu o prazer de ontem, e a esse prazer deu continuidade no presente e também no futuro, desse pensamento que está sempre ativo, a tagarelar e mover-se, a construir, a subtrair, a adicionar e a supor. As ideias se tornaram para nós muito mais importantes do que a ação. Ideias são habilmente expostas em livros pelos intelectuais em todas as esferas de atividade. Quanto mais sagazes e sutis essas ideias, tanto mais as veneramos e aos livros que as contêm. Nós somos esses livros, somos essas ideias, tão fortemente condicionados por elas. Estamos perpetuamente a discutir ideias e ideais e dialeticamente a apresentar opiniões. Toda religião tem seu dogma, sua fórmula, seu próprio andame para alcançar os deuses, e como estamos investigando as origens do pensamento, estamos contestando a validade de todo esse edifício de ideias. Separamos as ideias da ação, porque as ideias são sempre do passado, e a ação. É sempre o presente. Isso é, o viver é sempre o presente. Temos medo do viver, então o passado, as ideias, nos tornaram tão importantes. É realmente muito interessante observar as operações de nosso próprio pensar, observar simplesmente como pensamos, a fonte de onde brota essa reação que chamamos pensar. Essa fonte é, obviamente, a memória. Existe de fato um começo do pensamento? Se existe, podemos achá-lo? Isso é o começo da memória, porque se não tivéssemos memória, não teríamos pensamento. Já vimos como o pensamento sustenta e dá continuidade a um prazer que ontem aproveitamos. E como o pensamento também sustenta o contrário do prazer, o medo e a dor. De modo que o experimentador, que é o pensador, é o prazer e a dor, e também a entidade que lhe dá nutrimento. O pensador separa o prazer da dor. Não percebe que na própria exigência do prazer está atraindo a dor e o medo. O pensamento nas relações humanas está sempre a exigir prazer, exigência que ele desfaça com palavras tais como lealdade, auxílio, dádiva, amparo e serviço. Me pergunto por que queremos servir aos outros? O posto de gasolina oferece bons serviços. O que significam essas palavras? Auxílio, dádiva e serviço. Que finalidade tem isso? Uma flor cheia de beleza, de luz, de encantamento. Você acha que essa flor se diz eu estou dando, ajudando e servindo? Não, ela é. E porque não está procurando fazer coisa alguma, ela abarca toda a terra. O pensamento é tão sutil, tão hábil, que deforma todas as coisas para sua própria conveniência. O pensamento, com sua exigência de prazer, traz sua própria servidão. O pensamento é o criador da dualidade em todas as nossas relações. A nós violência a qual nos proporciona prazer... Mas há também o desejo de paz, o desejo de ser bondoso e delicado. Isso é o que se passa a todas as horas em nossa vida. O pensamento não só cria em nós essa dualidade, essa contradição, mas também acumula nossas inumeráveis memórias de prazer e de dor e dessas memórias renasce. Assim, o pensamento é o passado. O pensamento, como já disse. É sempre velho. Obrigada por ter assistido a este vídeo. E não se esqueça de se inscrever no canal e recomendá-lo, além de deixar seu comentário sobre o assunto, para que possamos realizar um ótimo diálogo que nos ajude a compreender melhor o assunto. Tenha um ótimo dia e até o próximo vídeo.